E aí, vocês gostaram? Se vocês gostaram, dão glória a Deus. Glória a Deus. Amém, glória a Deus. Irmãos, isto chama-se desprendimento. Nós temos que cuidar da nossa mocidade, ensinar a nossa mocidade. Os cultos que teve de jovem aqui com bateria foi os melhores cultos de mocidade que nós tivemos nessa igreja. Lotou. Teve culto com 60 e poucas pessoas, com mais ou com menos, enfim. E o nome de Deus sendo glorificado nessa parte. Nós vamos pedir para um dos irmãos mais velhos, quem é o mais idoso nosso aqui, hein? Das irmãs, pronto. A mãe do irmão músico lá do irmão Artemio. A irmã, qual é o nome dela? Eu esqueci o nome dela. Qual é o seu nome, irmã? Pede um hino, irmã Lourdes. 350. Vamos tocar esse hino. Glória a Deus. Irmandade, canta, solta a voz. Thank you.
Deus.